siamo disumani, tragedie, fatalità, ammalarsi dalla morte fuori dai nostri occhi, cara mia bocca, la luce, un spegnere, un succedere, un suvozzi, sinto subitamente dói, passos trôpegos fundos, o grito áspero da morte de diversos sentidos, aperta minha garganta, dormência, como cantar então? Súbito silêncio, ouço o sólido suor gotejar, escorrendo sobre a cena congelada. O dedo ausente da morte aponta meu corpo inerte do homem que foi Euclides dos Sertões. Que música é esta? Diga-me, que música é esta?
sesta Lucia, ove si porneta snuar, era tropa in uaua, a camino di Canus. Prendeu a o povo guerreiro de Antônio Conselheiro com a bandeira do divino cantando quires e glórias rezando o crucificado rogando perdão aos mortos parecendo procissão de penitência. Saninha, eu vi a turba fanatizada lançou-se sobre a tropa facões, abris e gaúchas pancadas e coronhadas entre vivas altivas das casas retirou-se a tropa derrotada fez-se poeira fumaça e
Italia caiois granadas. Contrao casalio abrasta, a igreja sania eu vi. Os homens de Canudos lutavam por conselheiro. Corriam, paravam, caíam, levantavam, rezavam, gritavam, morriam. Os homens de Canudos lutavam por conselheiro e por Deus. Mulheres e velhos, crianças pequenas, queimavam, corriam, paravam, caíam, levantavam, rezavam, gritavam, morriam. Mulheres e velhos, crianças pequenas, queimavam, morriam. Até que morreu o conselheiro. Até que morreu conselheiro. Os homens caíram um a um sob as balas dos sitiantes. Canudos não se rendeu. Vertigem da montanha.
Justiça e glória e compaixão.
Senhora, posso ajudá-la? A bagagem deve estar desfeita. Muito gentil cavalheiro, a escada é longa e íngreme. Como se chama o rapaz? Madame sua graça, chamo-me Ana da Cunha, aquele é meu filho, Manoel Afonso. O que faz tão distinta, senhora, nesta pensão? Impressão minha, ou está?
buscar disciplina, coragem, vigor. Sou cadete do exército brasileiro. Desejo tornar-me engenheiro, edificar a grandeza do meu país, arrebatar esperança, vitória, melhor oficial do exército brasileiro, vencer com as armas da verdade, dilacerar o contendor que se opuser à liberdade. Soldados em formação manobram, atacam posições dos estrangeiros, orgulho pátrio e mão armada, respeito à ordem do cruzeiro. Atenção, meu plantão, preparar, apontar, disparar. Aventura, viagem, amor. Sou um poeta que a farda enaltece. O mundo por meta e destino a estudar, a conhecer, a desvelar, a combater, a conquistar. Sei que há de acontecer. Ouça o irá. Desastrado eu sou. Que livro é este? O que lê? Os Sertões de Euclides da Cunha. Meu marido? Sim. Estou surpreso. Não há motivo. Deve sentir-se orgulhosa. Sim. Deve sentir-se. Sim. Deve. Sim. Perdão-se. Sim. Deve sentir-me. Assim tão bela.
Yeah.
tantas mágoas eu carreguei até chegar a tempo imerso em tanta dor. Faz frio, ela está.
estava cansada. Como tem tais notícias dela, rapaz? Adeus, doutor Euclides.
Oh!
Que fizeram?